Se você esteve atento na descrição do elenco de Cavaleiro da Lua, pode ter notado um nome familiar: Fernanda Andrade. Mas quem é ela? Realmente é brasileira? Cavaleiro da Lua é uma série da Marvel que conta a história de Steve Grant e Mark Spector, Jake Lockley interpretado pelo ator Oscar Isaac, numa luta entre um milionário e um homem comum que trabalha numa loja de presentes e um taxista de Nova York tentando lidar com essas personalidades no seu dia a dia. Fernanda, que é natural de São José dos Campos, São Paulo, e que atualmente mora nos Estados Unidos, mudou-se para lá quando tinha 11 anos porque o emprego de seu pai exigiu esta transferência na época. Aos 38 anos, ela pode ter a maior oportunidade de sua carreira de participar do MCU, Universo Cinematográfico da Marvel. Por ter feito sua carreira nos Estados Unidos, onde trabalha como atriz e produtora, Fernanda Andrade não é conhecida do grande público brasileiro. Mas esta não é a primeira vez que a atriz trabalha num projeto da Marvel. Ela está também no elenco de Most Wanted, a série derivada de Agentes da SHIELD, e tendo estrelado grandes produções como CSI Miami, Sons of Anarchy, The Mentalista. No entanto, a sinopse oficial da produção até o momento não especificou o papel que a atriz brasileira desempenhará na série, mas rumores dizem que ela interpretará o Andy Spector, a mãe do protagonista Mark Spector. E na sua opinião, qual papel a atriz pode interpretar na série? Aproveite, clique, já se inscreva e nos acompanhe!